here at the rooftop of the Hotel Allegra with Miss Australia. Eating my sweet for lunch. Hi. Miss Bahamas. Miss Venezuela. And the food here is really, really good. It is healthy, but at the same time, very tasty. Healthy. Yeah. And this is, I'm not sure about it, what it is, but it's something with salmon. Fresh vegetables, bread, a lot of types of bread. What else? Desserts. Oh yeah, we have this different dessert that I'm not sure about what it is too, but I mean, we're just trying and loving it, right? We're trying everything. It's so good. It's so yum. Yum, yum. Vocês acreditam que eu acabei de receber flores aqui no hotel? Que coisa mais linda! Olha isso! Que flores mais lindas! Com um cartãozinho aqui da VB Viagens. O Ricardo e a equipe mandaram aqui pra mim. Fiquei super feliz com essa surpresa. Muito obrigada! Eles desejaram que boa sorte pro Brasil. Eu amei! Que surpresa boa, viu? Olha que linda! Agora pronta para a próxima atividade do dia. Então, uma visita para uma península. Estou aqui, olha, com a Miss Singapore, Vietnã, Austrália, Portugal.